Com isto, eles ou trocam ou devolvem o dinheiro. A partir do mês é para reparação. É bom aspecto. Deve ser ele. Isto movimenta. Isto é bom para este movimento, está a ver? Então, por. Aspecto para o preço. Olá, eu sou Kura Murakami, sejam todos bem-vindos. Bem, como vocês viram, nós compramos uma tostadeira, só que eu já usamos várias vezes. Meu marido gosta muito de fazer misto quente, então ele usa e ele tem um péssimo costume de, na hora dele fazer aquela, para retirar o pão, né, as tostas, ele usa a faca e nisso acabou aí por descascar um bocadinho aí a parte aderente. Então, ter muito cuidado na hora de for, né, que for usar aí esses equipamentos, né, que tem aderência, porque acaba por estragar. Então, essa tostadeira dá para fazer aí várias coisas, né, para tostar sandes, com pão de forma, baguete, dá para grelhar carne, peixes, legumes. E, claro, sem gordura, né? Porque tem aí as placas, né, de alumínio fundido, que tem aí o revestimento antiaderente. Mas eu vou jogar um bocadinho de azeite, porque eu não gosto, assim, o bife de peito aí, é um bocadinho seco. E uma das coisas que eu tava vendo esses dias, acho que foi num dos vídeos ali, que a carne é bom temperar sem sal, porque o sal ajuda a fazer a retirada, né, desidratar a carne e deixa a carne rija, pelo menos foi assim. E eu tenho, né, sempre aprendi aí a temperar a carne já com sal, com ervas. Na próxima vez que for fazer, for temperar a carne, vou temperar sem o sal e temperar só com as ervas, né, com as ervas aromáticas, para ver se melhora, se a carne fica um bocado mais mole. E tem ali a regulação, né, variável aí do contato da placa do grelhar superior. Temos também a parte de revestimento, né, em aço inoxidável. Temos um recipiente ali para recolha dos sucos, né, da gordura, que isso pode ser retirado, dá para se lavar. Inclui também um raspador de limpeza. Vem junto também o manual, que é bom sempre dar uma olhada no manual, né, para poder conservar melhor aí o seu equipamento. E então, é assim, né, o almoço meu vai ser aí bem prático, rápido, testando aí pela primeira vez a tostadeira, né, sozinha, porque, como eu falei, geralmente o meu marido que faz as tostas, né, e eu vou testar, fazer o meu grelhado. Tem aí uma salada para acompanhar também. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quero deixar um grande abraço no Canadá com Mônica e Biel, por ser apoiador membro,
Venha você também ser apoiador membro do canal Cura Murakami para ter aí os benefícios exclusivos. Temos também a opção Valeu, né? Agora você pode também fazer uma contribuição generosa, né? Qual é a opção Valeu? E depois, se deixa aquele like fantástico. Deixa aí o vosso comentário também, que eu gosto de ler todos os comentários. E claro, né, se você tem um canal, eu vou aí fazer uma visita para você também. E se não for inscrito, subscreva o canal, ative o sino para receber aí as notificações de novos vídeos. Bem, deixo aí um grande abraço para todos vocês. Muito obrigada por assistir, por acompanhar o canal e, né, pela amizade, pelo carinho, pelo apoio. E continuem assistindo o vídeo.